Meu povo, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Tá vendo aquela borboleta ali, ó? Branquinha, ó. Jesus entendido. Se foi pra lá porque eu cheguei perto. Vai falar nas abobrinhas. Que ela que coloca as larvinhas nas couves. Ó, tá aqui, ó. Quer ver? Ó. Se foi pra lá. Ela que coloca as larvinhas. Lá tem outra, mais outra. Tá vendo? Nas couves. Aí que cria aquelas larvinhas que come todas as couves. Olha que bonita a minha horta. Olha os tomates, já dão florzinha, ó. Florzinha, olha a florzinha. Já vai dar tomatinha aqui, os pimentão. Olha aqui, gente. Olha o pimentãozinho. Olha aquele outro ali. Olha que tu, ó. Que tudo, ó. Deixa eu mostrar pra você. Olha. Peraí, opa. Ai, tá difícil de pegar, ó. Peraí. Aqui, ó. Ó, o pimentão aqui. Ah, na câmera não tá conseguindo. Ué. Ali, agora deu, ó, viu? Tá cheio de pimentãozinho e tem flor, ó. Olha o tamanho do meu maracujá, ó, tá subindo a parede, tem que colocar um calço pra ele subir. Olha só, gente, deixa eu mostrar pra vocês o quiabo. Olha aqui que coisa mais linda do mundo. Tem dois, ó, já dá pra colher, olha. Olha o tamanhão. Lindo, né? Olha a minha berinjela também como cresceu. Daqui a pouquinho vai estar dando berinjela. Ai, tem flor, meu povo, ali. Que tudo. E olha meu chá, que coisa linda, bem verdinho. Pepino, gente, já colhi um pepino que eu mostrei pra você. Eu procurei, procurei. Ali, ó. Olha o tamanho desse aqui, ó. Daqui a pouco, mais um pouco, já dá pra colher. Olha aqui, gente. Olha o tamanho. Ai, tô muito feliz. Muito, muito, muito feliz mesmo com a minha horta. Ai, gente, tá dando. E tem mais flor, mais flor, mais flor. Ai, olha aqui outro. Olha aqui, gente. Olha ali. Coisa mais linda, gente. Olha só. Estão vendo? É cheio de florzinha ainda. Olha as florzinhas lá, ó. É cheio de pepininho. Muito lindo, né? E ali as vagens. Olha aqui as vagens, gente. Já tá dando as vagens. Tem mais flor ali. Ai, a minha horta. Ai, que felicidade. E olha aqui que eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, aquela florzinha da pitangueira que eu fiz o vídeo pra vocês. É pitanga mesmo, olha que tamanho. Olha só, e tem mais flor, vai dar mais, ó. Isso aqui tudo é frutinha que vai dar. Ó, deu essa aqui. E olha, não quero mexer muito pra não cair, eu tenho medo de cair. Olha aqui. Olha ali, gente, a frutinha. Olha só. Ai, gente, que felicidade. Vai dar mais, ó, a florzinha ali. Viu só? Que tudo, né? Gente, tá muito calor. Olha só o sol. O sol tá pegando aqui, gente. Nossa, ficar muito no sol dá insolação, porque tá ardendo. Já estendi as roupas. Hoje vai dar banho. Tá um calor. Tá um dia bonito, abençoado. Um dia de praia mesmo, que todo mundo gosta. Sol e calor. Ó, minha hortinha. Tá aí, gente, viu? Eu já fiz bastante colheita daqui. Só não colhi os quiabo e a vagem. Pepino, até o pepino eu já comi da horta. Só aguardando agora dar mais. E as outras coisas também para me colher. É uma bênção de Deus essa minha horta. Agradeça a Deus pela minha horta. Maravilhosa.